Passar, a Palominha fez isso, acho que com a Ju mesmo. Eu acho que é bonito isso. É um posto que se renova, é um posto que dentro da escola tem um lugar carinhoso, que é perto desse coração, que é a bateria. Então, nada mais justo do que a gente ter essa empatia uma com a outra. Ali pertinho do coração da escola, de uma escola que tem uma comunidade aí embaixo, apresentando samba, também se dedicando e tendo momentos de felicidade em dias tão difíceis, né? Tô preparada, amor. Nasci preparada, eu de Biguete. Vou desfilar, eu vim aqui prestigiar a coroação da Paola, que eu gosto muito, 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 e eu precisava estar nesse momento tão especial para ela. Então estou aqui dando muita energia positiva. Aumenta, né? Cada ano que passa eu sinto uma pressão um pouquinho maior em cima de mim. Ó, são 10 anos de Grande Rio, foram 10 anos, 11 anos 2020. Histórias, registros, muito amor. Não poderia me despedir em outro lugar, foi aqui que eu comecei. O Marcos Paulo me apresentou para Grande Rio, me apresentou para o Jaider. Quando eu saí para ser rainha de bateria da Mocidade Independente, eu pedi autorização para o Jaider. Se ele não tivesse me autorizado, eu não iria, por puro respeito, porque tenho uma amizade extra carnaval. E eu estou imensamente feliz de estar aqui. Saibam que em 2020 vocês vão ver a pessoa mais emocionada naquela Sapucaí, porque vai ser o fechamento de um ciclo lindo. A Paola vai vir corretamente esse ano, politicamente correta. Não quer usar penas, isso eu já vou adiantar para vocês. Ela é uma pessoa que curte essa coisa da natureza, de preservação. Então nós vamos fazer uma roupa muito rica, inovadora, diferente e sem maltratar a natureza. Carnaval. Quem é apaixonado por carnaval, o carnaval fica dentro da gente.
Não, eu não tenho. Da onde eu estiver, de onde eu estiver, eu vou estar torcendo. A Grande Rio agora conquistou um canto aqui especial do meu coração, com certeza. E principalmente por isso eu fiz questão de vir. Eu tinha todos os motivos para não estar aqui, porque eu tô gravando de uma maneira, pessoal, insana. Mas eu fiz questão de estar aqui, porque eu acho importante mostrar para as pessoas que as mulheres precisam mostrar que nós somos mais, que nós somos unidas. E a fofoca e a maledicência não podem ser mais fortes do que a gente. Nós temos uma excelente relação. Nós compartilhamos camarim, sim. Nós dividimos cena, trocamos ideia. Trocamos cena, trocamos figurinha. Para fazer bem o nosso trabalho, trocamos figurinha fora de cena. Então, claro que às vezes incomoda ouvir existem problemas nos bastidores. E outro dia eu falei assim, e falei com propriedade, que quando uma novela é muito sucesso, ou quando um produto, um trabalho é muito sucesso, dá margem para esse tipo de coisa. E que bom, porque isso é sinônimo de sucesso. Mas tem um lado que acaba sendo destrutivo, que pode ser inspirador para um lado negativo. E eu acho que a gente está aqui também com essa mensagem positiva, assim. Mas uma passagem, né, dessa coroa e desse povo tão bonito.